Um dia depois da tempestade, aqui estão as marcas. Quebrou aquele galho lá em cima, ali quebrou a árvore bem lá embaixo. Eu sei que quebrou outras árvores aqui no CTC também, que eu já vi na postagem na internet. Aquela era uma grandinha ainda. Tombou bem. Ela rasgou de cima da árvore. Nossa, aquela ali, olha. Ah, bem lá de cima. Que coisa. Olha isso aqui. Ah, arrancou o galho. Tava começando a saírem as folhas. Ah, que pena. Essa ali lá de cima. Ah, vai dar trabalho pros caras cortarem esse negócio aí hoje. Ver se tem mais alguma coisa aqui fácil de enxergar. A gente tá vendo na TV, tá cheio de galho, coisa nada quebrada por aí. Mas eu acho que aqui perto. Acho que aqui perto é isso. Que coisa. Beleza.